Oi pessoal, então hoje eu vou fazer aqui a colheita dessas pimentas. Como elas já estão boas, então já tá na hora de fazer a colheita, né? O pessoal fala que não é bom tirar ela assim. Diz que o certo é tirar ela assim. Então vamos lá. Então, fiz aqui a colheita, ó. Deu essa bacinha aqui, ó. Tinha bem muita mesmo aqui, viu? Ó, cada uma. Então, é isso aí, pessoal.